Uma pequena produção de olerícolas pode ter grandes impactos na vida de uma família, beneficiária do programa Brasil Sem Miséria. O Rio Grande Rural foi até uma propriedade no município de Mostardas para contar a mudança de trajetória de uma produtora com dificuldades, que depois de implantar uma horta com estufa na propriedade, virou comerciante de hortigranjeiros pela internet. Mostardas é um município que fica a quase 240 quilômetros de Porto Alegre e é conhecido pela colonização açoriana, expressa em suas construções, pela tranquilidade, pela confecção do artesanato em lã e as reproduções de pássaros feitas por artistas locais. Foi percorrendo o asfalto esburacado da conhecida Estrada do Inferno que Mônica avistou a casa de madeira de Márcia Kubiak Pacheco, na localidade rural de Cacimbas. Uma construção simples, sem pintura e com uma antena de TV por assinatura. Nas primeiras vezes que eu visitei, uma série de famílias dessas que são classificadas, né, dentro da tipologia, né, das categorias da Emater como agricultores de sobrevivência, a gente tem um estranhamento, porque realmente, por mais simples ou humildes que sejam os trabalhadores ou a origem dos próprios extensionistas, esse público de baixa renda, eles têm situação socioeconômica diferenciada, que está atrelada a uma origem social, né, desfavorecida. Ela também está relacionada a uma série de padrões de comportamento distintos, característicos desse público que tem essa faixa de baixa renda. E também tem um sistema de valores, né, também, que é muito próprio, né, peculiar a esse grupo. Márcia tem uma trajetória de dificuldades. Vive numa casa com 9 pessoas, incluindo ela, o companheiro e os filhos. Aqui vai o aipim. A sua forma de sustento é o dinheiro que vem do Bolsa Família. Além disso, ela enfrentava problemas de saúde quando conheceu os serviços da Emater através da extensionista Mônica. E eu disse para o meu marido, se a gente fizer do jeito que a Mônica quer, a gente vai longe. Talvez a gente chegue até, não vou dizer ficar rico, mas a gente tem uma vida estável, mais confortável. Né? Então essas duas estufas, elas estão realizando uns sonhos que eu tinha antes. A estufa, as mudas de verduras e frutas e a irrigação, ela conseguiu graças a R$ 2.400 que recebeu pelo Plano Brasil Sem Miséria, executado pela Emater no município. Márcia foi beneficiada por essa política pública com mais 39 famílias de Mostardas. Tem essa parceria com a assistência social do município, que foi quem nos forneceu a relação de inscritos no Cade Único com a renda que se enquadra, né, dentro do perfil definido como público do Plano Brasil Sem Miséria. O retorno, né, que a Márcia sentiu desse projeto, com a empolgação dela e com a busca também lá no escritório municipal da Emater, a gente conseguiu enquadrar ela, encaixar ela num outro programa, que é o programa RS Biodiversidade, que também tem, né, um fomento à produção orgânica, e foi quando a gente conseguiu desenvolver esse projeto da segunda estufa dela. Márcia está colhendo o que plantou. A oportunidade que ela recebeu fez com que mudasse a sua trajetória de vida em vários aspectos. Eu me sinto muito satisfeita, muito contente com um trabalho que deu um resultado bastante positivo. Então, mesmo a gente sabendo que trabalharia através desse projeto ou dentro da perspectiva do trabalho extensionista rural social, que é o meu caso, com aspectos que estão para além da geração de renda e da questão econômica, a gente vê que as melhorias, elas transcenderam muito esses aspectos aqui, porque ela todo um trabalho de incentivo à busca de informação e de acesso a direitos,
elas possibilitaram, por exemplo, o acesso de uma das filhas à universidade, né, que ela está estudando, a filha mais velha da Márcia está estudando, cursando educação no campo na URGS, no campo do litoral, onde ela recebe uma bolsa, ela já faz um estágio aqui na região. E a Nora da Márcia também está cursando. Houve uma melhoria na questão da segurança alimentar e nutricional, ou seja, não é uma questão de quantidade, mas a qualidade da alimentação da família, ela melhorou bastante. A questão da conscientização com relação ao tratamento de resíduos, né? Agora eles já estão projetando uma obra para tratamento da água utilizada na residência. E a questão também da própria juventude. Então, o envolvimento, a Márcia tem bastante filhos, eles estão aprendendo um novo ofício, que é a lidar com as plantas, né, que é a produção agrícola de base ecológica. Então, eles também estão ocupando o tempo livre, né, que são estudantes ainda na escola. Eles também colaboram e têm uma integração familiar, os irmãos todos se reúnem, eles trabalham juntos. E aí, então, eles têm essa oportunidade dessa vivência e de ver como esse trabalho conjunto, coletivo, na familiar, está tendo um resultado e trazendo benefícios para toda a unidade familiar, assim como para a vizinhança também, né? Márcia, e depois que vocês colocaram a estufa, como é que ficou a comida da família? Ficou uma comida mais saudável, né? As crianças não tinham o hábito de comer verdura nem alface. Hoje eles já comem bastante verdura, comem bastante alface, porque antigamente a gente comprava, era tudo mais dificultoso. Hoje a gente tem produzido para eles virem arrancar e comer. E aí eles pegaram por hábito comer mais alimentos verdes, mais saudáveis e não ter nenhum tipo de veneno, né? Márcia, e quantos remedinhos a gente tem aí? Aqui hoje eu só tomo 2, mas eu tomava 7 qualidades de remédios por dia. Eu era depressiva e com a estufa, eu comecei a trabalhar com a estufa e a minha depressão começou a diminuir. E hoje eu só tomo 2 remédios, que é o da pressão e o para diabetes. Então com a próxima estufa não vai ter mais nada daqui uns dias? Quero ver se eu paro com o da pressão e da diabetes, né? Além dessa luz que se acendeu em seu caminho, Márcia investiu o dinheiro que recebeu com a venda dos hortigranjeiros. Ela comprou alguns eletrodomésticos e um computador. E sabem para quê? A gente vende através do Facebook, que é uma rede social, que eu coloco aqui o meu produto, coloco as fotos e as pessoas comentam e perguntam se a gente está vendendo. Aí o que, que eu faço? Eu coloco o telefone e o endereço da minha filha que mora em Mostardas. E eles ligam para ela e eu levo o produto através para eles, através de ônibus, carro. E eu vou entregando meus produtos assim, através da rede social. A gente consegue vender, mostrar mais o produto orgânico da gente, né? Porque isso aqui é um meio de comunicação hoje. Quem tem o Facebook, tem o WhatsApp, hoje pouco usa telefone. Então aqui a gente consegue mostrar o produto que a gente tem. E para que mais vocês usam a internet aqui na tua casa? Eu, particularmente, eu e meu esposo, a gente usa para comprar, né? As pessoas colocam as coisas para vender e a gente, quando tem um dinheirinho sobrando, a gente compra. A gente comprou o computador para os filhos que a gente não tinha, compramos a panificadora e o juicer. Então, através da rede social, a gente consegue comprar e vender. Esse dinheiro da venda eu uso para pagar luz, eu compro mudas. E o que sobra a gente investe em casa. Eu ajudo meu marido na alimentação e agora a gente está fazendo mais uma estufa. Com essa outra estufa eu pretendo chegar num aviário, né, que é um dos meus sonhos, que é um aviário agora. E mais para o futuro um carrinho para mim poder pegar o meu produto e vender.